Bom dia, Clara. Começar aqui. 7 horas. Entrar aqui. Compartilhar. Bom dia, Clara. Tudo bom? Se você está falando, eu não estou te ouvindo, tem algum problema? Fala aí, Clara, por favor. Ah, oi. Agora sim. Bom dia. Bom dia. Nossa, sala na fazenda. E eu não sei como é que canta essa musiquinha. Porque não fiz parte da minha infância. Bom dia. Bom dia, Mirella. Bom dia, Yasmin.
Hello, girls. Only girls. Girls, just wanna have fun. Oh, girls, just wanna have. Let's go fun. With mathematics. With mathematica. With math. Well, let's go, my dear. I will begin it now. Professor do Colégio 2 de Julho do ABC, cursos e consultorias. Hoje a gente vai fazer uma revisão da parte de geometria, principalmente, hein? Vamos lá, vamos estudar muita matemática. Vamos nessa? Vamos lá? É. Vou colocar aqui na tela, a gente vai fazer uma revisão da avaliação que a gente fez. Já passei aí para vocês, é uma parte de uma questão ligada a álgebra, né? Vou colocar aqui na tela, no YouTube. Só subir um pouquinho aqui. Diminuir esse zoom. Mas, professor, já corrigiu os testes? Já corrigi, já enviei. Você não recebeu, não? Não. Não? Não. Ainda não tá mandando, então. Depois, né? No privado eu te dou a nota, mas te garanto que você tirou uma boa nota. Só garanto. Deixa eu só ver aqui. Tenho quase certeza que sua nota foi a melhor nota. Vamos ver o que se tem aqui. Tivemos muitos alunos, tiveram boas notas, adoro. Sim. Só lembrando que eu tive alguns alunos que me perguntaram, e quem quiser fazer a prova, o novo teste, que dia vai ser dia 4, me atrapalhei com as notas, vou fazer um novo teste com um novo conteúdo, o conteúdo que vai se somar à nossa revisão. O teste é uma espécie de revisão, então eu vou fazer esse, a gente vai ter a oportunidade de resolver tudo, mas o outro eu vou fazer, você vai estudar, já para revisar para a prova, provavelmente é uma daquelas questões com os números um pouco diferentes, né? Mas a questão provavelmente vão ser semelhantes, e, portanto, vale a pena estudar para o teste. Não precisa enviar os alunos que já tirou nota máxima, valia no máximo 7, o 6, até que tirou 5, porque são 2,5 pontos que tirou 5, né? Então, são 2,5 pontos extra na média. Então, só para você entender, quem tirou 5 já está com 2,5, nem adianta muito, por exemplo, se tirar. Já tem, por exemplo, gente com participação aí com 2 pontos de participação. Deixa eu colocar aqui na tela aqui o que eu estou falando. Vocês vão ver só minha cabeça. Quem tem 2 pontos. Ajeitar aqui um pouquinho. De participação. Como, por exemplo, se tirou 5 na prova, dividido por 2, né? Porque vale meio ponto cada questão.
acertou 5 questões, vai valer 2,5. Já fica com 4,5. Gostou as atividades? 4 pontos de atividade. Vamos supor que postou todas as atividades, a grande maioria ganha os 4 pontos. Então, fica já com 8,5. Eu estou usando o teclado. Cadê o Meet? Vou separar o Meet para cá. Bom dia, Jefferson, tudo bem? Tudo bem, Jefferson. Beleza. Então, eu estava fazendo as contas aí, por exemplo, quem publicou a maioria das atividades. Vamos supor que tirou 3,5. Então, vale 4 pontos, vamos supor que deixou uma outra atividade. Então, 3,5, tirou 5 na prova. Valendo no máximo 3,5 aí, com a questão extra. Então, vamos supor que não tirou 7, tirou 5. Dividido por 2 dá 2,5. Então, 3,5 mais 2,5 já vai para 6 pontos. 6 pontos. Vamos supor que tirou 2 pontos na avaliação de presença e participação. Já fica com 8 pontos e tem mais a avaliação final valendo 4 pontos. Só falta 2 pontos, aí vai ficar com muita vontade de tirar. Então, não acho que tem necessidade, quem tirou até 5 pontos, a menos que queira refazer a avaliação. Tá bom? Mas fica a critério de vocês, se eu vou receber a avaliação, mas pode ver a avaliação e pode enviar ou não a avaliação. Eu vou sempre olhar a maior nota. Deixa eu ver, eu tive um retorno de... Eu tive um retorno de 17 avaliações, 16 avaliações, não foi isso? Avaliações, eu tive retorno. Aqui. O teste, a avaliação que eu falo é o teste. Vídeo. Ainda tem ponto extra do vídeo, ó. Ponto extra do vídeo, tem ponto. A pessoa realmente tem que se esforçar para não passar. Tem muita coisa para fazer, né? Ah, porque aqui é nono ano. Oitavo ano. Daqui a pouco a gente começa com a atividade, é bom que eu tenho que ter algumas pessoas chegar. No oitavo ano, revisão. Programação, quem fez o teste? Teve 13 devoluções do teste. Eu tenho 18 alunos. Significa que uma boa devolução, né? Eu estou vendo 17 notas. Natália mesmo. Natália, Pérola, Clara Silva, essas sim podem fazer tranquilamente uma outra avaliação. João, JC, deve ser. JC, nunca vi. Mas Henry, Jefferson, viu, Jefferson, se você quiser fazer outra avaliação, mas já está com a nota boa, viu?
Eu não vou fazer nada. Não vai fazer não? Pronto. Mas se quiser fazer, vai alterar a nota do outro? Se tirar maior, vai. Você bota maior. Aí você pode abrir e ver se você acha que o assunto... Provavelmente não vai ser, um pouco mais complexa essa primeira, que realmente vai ser um pouco mais simples. Não vai ser muito mais difícil, não, mas não vai ser mais fácil do que essa, não, pode ter certeza. Vai ter umas questões um pouco mais difíceis para fazer. Mas a ideia não é aquele mesmo esquema, não tem pegadinha, não tem questão que é super difícil de resolver, nada disso, eu não gosto dessas coisas. Mas também não faço a avaliação fácil, porque despreza muito o esforço de vocês quando está estudando. Fácil tem a sensação de que está estudando, acha, ah, essa questão está fácil. Mas para quem não está estudando, meu amigo, acha, puxa, que negócio difícil é isso de fazer. São dois sentimentos diferentes de uma mesma prova, de uma mesma questão. Peraí que eu fui botar ali a fonte, né? Mas assim, eu acho que, por exemplo, Henry Jefferson Biblione, deve ser, nunca sei, acho que é Amanda. Deixa eu ver aqui. Your Gross. Está dizendo que minha câmera está tá sem conectar agora. Não sei o nome do esquema. Deixa eu ver se é a Amanda. Não. Acho que eu estou mais completo no grupo. Quando eu boto o nome. Mas, enfim, eu sinto falta, na verdade, de Luan, Luca, Júlia Almeida Sol, enfim, Pedro, João Pedro, acho que fez. Mas, vamos lá, vamos corrigir aí a prova. R... Bibi Leone. Ah, é Ana Beatriz. Ana Beatriz. Então, Ana Beatriz, Henry Jefferson. Avaliei isso que é fazer. Agora, Clara. Amanda Frois, Beatriz Frois, Vitor Hugo, Yasmin, esse povo aí, não vejo a mínima necessidade. Maria Flor, Juliana Bamberg, não acho que precisa. DHMW2016. Davi Henrique. Davi Henrique é outro que não tem necessidade de fazer. Davi Henrique.
DH de Davi. É, eu só tenho 18 alunos, eu sou 24. Faltou gente, né? É opcional também. Deixa eu ver quem falta. Deixa eu fazer um comparativo aqui. Aproveito e fazer uma chamada. Vamos ver o que acontece. É... mais dificuldade. Vou marcar aqui. Juliana Bamberg fez. É... Maria Flor fez. Davi Henrique fez. Poxa, por que a fonte não ficou? Maria Flor fez. Yasmin fez. Vitor Hugo fez. É, Beatriz Froes e Amanda Froes fizeram, e Ana Beatriz também, que é incrível. Essas três aqui fizeram, Clara Conosco também fez, Clara Silva também fez, Davi Santana fez. Flores, Amanda Flores, para com os sujeitos. É, Jefferson fez. Tá ótimo. É. Vivi aqui mesmo. Bibi. Ana Beatriz. É. Juju. Chegamos, gente, aí. Tem nome. Juju. Juju aqui, capaz de acabar esse negócio. É, Júlia. Vício, já. Esses meninos assim, Clara Silva, já botei. É, Pérola. Pérola, Negra. E Natália. Pronto. É, pronto. Eu vou pedir, vou perguntar para Pedro Almeida, inclusive, que chegou aí. Pedro, é, tá precisando. Pedro, Rodrigo, Mirella, Luca, Luan, Júlia Almeida Sol, João Pedro e Davi Santana, é, esses alunos, eu vou convidá-los a fazer a avaliação, o teste do dia 4. Dia 4 é sexta-feira, né? Deixa eu ver se cai na sexta-feira. É dia 4, sexta-feira, 10 horas. É o segundo teste já, é valendo 2,5 pontos no máximo, 3,5 pontos no máximo.
São 6 questões, valendo meio ponto cada, mas uma questão extra também. Na verdade, no fundo, acabam sendo 7 questões. E principalmente Pedro Almeida, que está ouvindo aí, faz o teste, olha, estuda aí o assunto que a gente viu na terceira unidade. Esses pontos são pontos extra, pontos de participação, porque é ponto de revisão para a prova. Ainda tem detalhe, hoje vale meio ponto a participação, só hoje, né? Porque hoje é aula de basta presença hoje, basta presença, que vai ter meio ponto, porque é aula de revisão, mesmo quem fez a prova, independente de qualquer coisa. Então, esses alunos aí, vou repetir o nome, Rodrigo Oliveira, Pedro Almeida, Mirela Nunes, Luca Peixoto, né? Luan Lima, Júlia Almeida Sol, eu acho que Júlia não está mais. Eu acho que ela não devia estar aqui nessa lista. Porque tive uma aluna que saiu. Bom, eu não tenho certeza. João Pedro e Davi Santana. Esses alunos não fizeram. E Amanda Frois fez. Amanda Frois fez e tirou uma boa nota. Boa, excelente nota, Amanda. São meninas sensacionais. Das meus alunos, realmente, muito feliz com vocês, viu? Vocês participam, são inteligentes, tiram boas notas. Eu tive, assim, um aluno que desse muito trabalho. Todos muito bons. Então, esses alunos que eu falei... Davi Santana, João Pedro, Júlia Almeida, Luan, Luca, Mirela, Pedro Almeida e Rodrigo Oliveira. Esses eu aconselho fazer porque não devolveu. Era uma opção, inclusive, olhar a avaliação e dizer, não vou fazer. Porque é uma nota só, né? Natália, Pérola, Clara Silva, Juju, eu não sei quem é. Juliana Bamberg? Juliana Bamberg, JC, que é Joaquim, né? E Joaquim, podem fazer também de novo. Henry. E mais que essa Bibi, eu tenho sempre dificuldade. Ana Beatriz, né? Ana Beatriz, Jefferson, Clara, Canguçu, Beatriz Frois, Vitor Hugo, Yasmin, Davi Henrique, Maria Flor, Juliana, eu não acho que vale a pena fazer, vai estudar, vai fazer outra coisa no outro dia. Né? Esses alunos tiveram realmente um aproveitamento muito bom para o que foi proposto, certo? Estão de parabéns, inclusive, todos estão, né? Mesmo aqueles que não fizeram, que entregaram, e eu estou sugerindo que faça de novo. Mas é só para aproveitar a oportunidade. Então, quem eu acho que deve aproveitar a oportunidade é JC, que é Joaquim, né? Deixa eu ver se me atrapalha. Joaquim, Juliana Bamberg, Clara Silva, Pérola e Natália. Dia 4, sexta-feira, 10 horas. Dá uma olhadinha. Aí os outros que eu falei... a menos de Vitor Hugo, Yasmin, Davi Henrique, Maria Flor e Juliana, esse realmente não precisa de jeito nenhum, não há necessidade nenhuma. Mas Beatriz Flores, Ana Beatriz, Clara Canguçu, Jefferson e Henry, essa Bibi,
e Ana Beatriz, pode olhar a avaliação, todos vão receber. Pode olhar a avaliação, se quiser enviar, se quiser fazer, ou não. Pode simplesmente não nem pegar, nem piscar na avaliação, vai fazer outra coisa na sexta-feira, porque não é dia de aula mesmo. E diga. Quem é que está falando? Quem é que está falando? Yasmin. Diga, Yasmin. Parabéns, Yasmin. Boa avaliação, excelente avaliação. Eu não recebi minha nota, na verdade. Deixa eu conferir. Eu só recebi essa atividade aí no Classroom, mas eu não recebi minha nota da avaliação. Eu recebo pelo e-mail. Vocês olharam o e-mail? Eu recebi o e-mail todo. Eu vou reenviar, então. Peraí, deixa eu reenviar, porque às vezes dá problema. É bom a gente ter esse retorno, porque eu envio e fico na expectativa, não sei exatamente o que acontece com a vida de vocês. Deixa eu ver aqui, ver a atividade. Ok, obrigado, professor. De nada, tem 11 respostas lá, deixa eu ver. Trabalho aqui, eu abro aqui. Aí abro aqui a canetinha. E vejo respostas. Respostas aqui, 16 respostas. É, realmente não tem liberação de notas. Estranho. Eu vou enviar agora, just now, mensagem para vocês. Parabéns! Parabéns, meninos e meninas. Excelente, excelente. Sempre, sempre estude matemática, porque matemática é a ciência mais linda do universo. Eu acho, eu não sei o que é que vocês acham, mas eu acho que é a ciência mais maravilhosa do mundo. A matemática. Tem outras ciências boas. Veja aí se vocês receberam. Eu não coloquei, eu vou fazer o seguinte, eu vou botar inclusive no Classroom, porque não vou mandar só pelo e-mail. Deixa eu ver a pontuação aqui. Juliana Maria Flor, Davi Henrique. Já está. Essa. Eu ainda não recebi. Não, eu vou botar aqui. Aqui no Classroom aparece até 6, divide por 2 dá 3, mas quem fez o extra, quando receber, pelo menos, sei, eu enviei, igual eu tinha enviado antes. Então, eu não posso botar mais de 6. Deixa eu ver mais quem foi. 6, ainda vou botar assim. 6. Não, quero espremer. Vamos lá. Vamos para cá. E assim, assim, e assim. Tem pergunta no chat. Poxa, por que eu estou sem câmera?
Vê se está no spam do e-mail. Ah, boa, boa pergunta. Boa, boa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fazer uma lista aqui, é rápida. Senão, daqui a pouco eu olho o spam. Obrigado. Deixa eu ver aqui. Juliana Maria Flor. Maria Flor. Mais Davi. Agora só Davi, eu não sei quem é. Ah, Davi Santos. São dois Davis. É difícil. E um bota Davi Santos. Ah, Davi Santos é o Davi Santana. E o outro é Davi. Consequentemente, Davi. Pela Beatriz Frois. Beatriz Frois. Gêmeas é. Gêmeas, eu acho que é Beatriz. Mas eu não sei quem que é. No fundo. Não, tem gêmeas é a mão. Dá para voltar. Deixa eu ver. Beatriz Frois. É, Juliana Maria Flor Davi. Juliana. Joaquim, acho que é JC. Isso.
Pronto. Três. Ah, que bom. Será que foi isso? Não sei se vocês receberam. Supostamente era para ter recebido. Ah, realmente não aparece aqui. Não aparece. Você tirou 7 numa prova valendo 6, numa avaliação valendo 6. É porque você fez a, acertou a extra também. Mas eu quero que você, você receba uma avaliação. Eu recebi. Também a avaliação no e-mail? Tem as pontuações, você vê tudo direitinho? Ah, ótimo. Ah, tá aqui, liberação, dia 30, 7h42. Pronto, pronto, tá ótimo. Então, faltava só um procedimento aqui que eu ainda estou me acostumando. Estou me acostumando com essa aqui. Vamos lá. Vamos lá. É, eu vou agora, vamos ver conteúdo agora, né? Não, conteúdo mais não, acabou. Mas revisão. Revisão. Vamos para a revisão aqui, vou colocar na tela. Aqui é Davi, professor. Veja se está tudo certo aí, as notas estão direitinho. É. E aí, como eu vou corrigir, vocês já aproveitam. Professor, as questões vão ser quais para a avaliação final? Vão ser, aqui não tem 6 questões, tem mais outras 6 questões no dia 4. Em olhar, participar, aí pode, dia 4, na verdade é revisão, mas é sexta-feira, 10 horas, não precisa participar, vai receber, pode usar só como material de estudo, certo? Quem tirou aí uma nota que acha que não deve fazer. Eu sugiro, quem tirou acima aí de 4, tirou de 4 para cima, não precisa fazer, tá? Revisar, refazer, olhar em casa, se reassistir os vídeos, se quiser. Tem, não são muitos alunos aí que, por exemplo, eu vejo aqui 1, 2, 3, 4, somente 5. Que ficaram abaixo dessa pontuação, que não significa muita coisa, né? Às vezes você sabe muito mais do que está pontuado ali. E os outros que realmente não fizeram. E eu sei quem foi que não fez. Mas tinha essa opção, não é que não quis fazer, não sei o quê. Mas porque tem a opção de fazer agora dia 4, sexta-feira, que é Ana Beatriz, Davi Santos, Isabela, é porque é a mãe, né? Mas eu acho que fez. Ainda tem um pouco essas confusões, porque tem meio de mãe, tem meio de filho. Isabela é... É a mãe de alguém aqui. Deixa eu ver. É a mãe de Júlia Almeida, é só. Então, Júlia Almeida, que eu não tenho muita certeza se ainda está entre nós. Mas João Pedro, Júlia Gabriele, Luan, Luca, Mirella, Pérola, Pedro Almeida e Rodrigo. Certo? Esses podem fazer. Professor, e se você também não fizer o teste, bom, vai perder boa oportunidade de pontuar, 3,5 pontos até, no máximo. Né? Esse primeiro teste eu fiz um pouco mais tranquilo, o segundo eu confesso que vai ser
pouquinho só mais difícil, não vai ser tão fácil quanto esse, você vai ver que esse está bem mais suave. O outro vai estar um pouquinho mais, tem que estudar um pouquinho mais também, vai para ter aquela sensação que está fácil, né? Quem não estudar, independente do grau da avaliação, vai ter sempre a sensação que vai estar difícil, que é uma coisa de outro mundo, que você nunca viu e que, não vai, que é impossível fazer, né? Professor, como é que eu estudo, professor? Revisa o material no seu livro. Você tem um livro, material didático muito bom, né? Tem um conteúdo lá teórico, inclusive. Professor, aonde mais eu posso estudar? Posso estudar assistindo os vídeos do canal. Que canal é, professor? Canal de matemática. Meu ABC da Matemática. Se você botar no YouTube, Meu ABC da Matemática, vai aparecer lá as nossas aulas. Bota acelerado lá, bota em 1,5, 1,25, pula os intervalos, pula as conversas, minhas piadinhas sem graça, pula a parte onde eu estou falando coisas que não é exatamente de conteúdo. Então, o vídeo, às vezes, tem 2 horas, mas você aproveita ali boa parte, não precisa ser as 2 horas todas, né? Acho que são 6 ou 8 vídeos, mas, então, você vai ter aí um material de estudo muito bom. Vai fazer uma prova boa? Não, vai fazer uma prova excelente se assistir todos os vídeos e vai resolver todas as questões. E as questões, professor, você estava dizendo, 6 questões agora desse primeiro teste, 6 questões do outro teste, já é uma boa revisão. Vai ser daquelas questões, professor, você vai fazer sim. Vão ser somente 8 questões, vão ser 12. Então, das 12, vou tirar 8 e vou trocar praticamente os números. A questão extra, na verdade, da avaliação final é que sim, essa vai ser bem diferente de todas, provavelmente. Certo? Então, já sabe, quem estudar já vai ter as 8 questões aí da primeiro teste e do segundo teste. Vamos ver, professor, essa primeira questão aí, então, é que eu quero revisar. Estou doida para revisar como é que faz essa revisão, porque uma dessa aí, igualzinha, ou trocando os números, pode cair na minha avaliação final, que vale 4 pontos, 4 pontitos, mais meio ponto do ponto extra. Ó, 4,5, já garanto aí minha terceira unidade bem passar para o nono ano. Vai ter um excelente professor de matemática no nono ano. Vocês vão ver. Um instantinho aqui. Guilherme Barreto. Professores, como está a sua aula? Eu vi vocês. Vamos lá, meninos, vamos lá, meninas. Ele diz o seguinte, ó. Clara comprou 3 livros e um DVD e pagou R$170. Professor, eu vou chamar livro de X. Então, eu vou chamar livro de X. E vou chamar DVD de Y. Então, vamos montar aqui o que aconteceu com Clara. Ela comprou 3 DVDs. Então, se cada DVD é Y, então ela comprou 3Y. 3 livros. 3 livros.
para comprar 3 livros, 3x, mais um DVD, ou seja, um livro, e pagou R$170. R$170. Então, nossa primeira equação é assim. E Jefferson comprou dois livros, 2x, e um DVD, e pagou, para isso, R$125. Professor, duas opções aqui para fazer, ou por soma, mas antes, por soma, eu tenho que multiplicar alguma coisa aí, ou por substituição. É fase de dois métodos, professor, para a gente ver. Por soma, eu vou fazer o seguinte, eu vou reescrever essa equação, multiplicando esse aqui, ó, por menos 1. Então, eu tenho 3x mais y igual a 170. E aqui eu fico com menos 2x menos y igual a menos 125. Eu multipliquei toda essa equação, esse lado. O lado esquerdo da igualdade, o lado direito da igualdade, com menos 1. Então, troco o sinal do 2, fica menos 2, troco o sinal do y, fica menos y, troco o sinal do 125. Fica menos 125. Agora eu faço uma soma. Aqui, ó, eu vou simplificar. 3x menos 2x vai dar somente x. 170 menos 125, eu tiro 100, fico só com 70. E de 70 eu vou tirar 25, eu vou tirar 30, depois eu devolvo 5. Vai dar 40, devolvendo 5, fica 45. X é 45, olha, se o valor de X é 45, ou seja, cada DVD, ou cada livro, custa R$45. A gente volta para uma dessas equações, essa também é mais fácil para achar o valor de X, aqui é 45 livros. Então, duas vezes o 45, somado com y, dá 125. Duas vezes o 45, professor. Por quê? Duas vezes o 45. Duas vezes o x. Mas x, para mim, agora é 45. Duas vezes 45 mais o y, isso está dando 125. Pronto. Duas vezes 45 é 90, que passa para o lado de cá, ó, subtraindo. Então, y é 125 menos 90. Eu vou tirar 100 e depois eu devolvo 10. Eu tiro 100 por 25. Então, devolvendo 10, fico com 35. Então, cada DVD custa 35, cada livro custa 45. A resposta é o DVD custa 35 nessa questão aí, porque está misturado, e o livro custa 45, a resposta para essa aí, porque mistura, né? Eles misturam, o próprio programa mistura, a resposta seria a letra E para essa revisão. Alguns alunos podem ter marcado outra letra, porque ele mistura aí, ok? Então, para essa revisão, na verdade, você tem que marcar que cada DVD custa R$35. É DVD. E aqui são os livros. Ok? Então, aqui custa R$45 e aqui custa R$35. A resposta correta. Tá bom? Alguma dúvida nessa questão? Primeira questão? Não, né? É bom. Professor, mas você não botou no quadro. Professor, o senhor não está mostrando a tela. Isso. Eu sou desse. A atividade vale quantos? As atividades. Boa pergunta aí. Se e não me engano, valem 6. Não, não vale 6, vale 4.
Professor, sua próxima prova vale quanto? A próxima prova vale 4, não vale 6. Valia, porque na unidade passada valia 6. Eu sei onde é que você está pensando isso, Ana Beatriz. Ana. Eu acho que é Amanda, né? É porque tem gêmeas. Deixa eu ver aqui. É Amanda. Gêmeas, é Amanda. Deixa eu ver aqui. Aqui é Henry. Recebi, professor. Obrigado. É. Certo. Professor, sua próxima prova vale quanto, Henry? Henry, vale 4 pontos, Henry. 4 mais meio ponto da questão extra. É, vale 4 pontos a avaliação final, 4 pontos para todas, o somatório ali das atividades, então dá 8 pontos, e os 2 pontos, professor, para somar 10, 2 pontos de participação. Ah, quando eu faço chamada ali e tal, quem está participando tem 2 pontos. Professor, mas eu não gosto, às vezes eu assisto depois e tal. Esses 2 pontos acabam sendo compensados, porque eu dou pontos extras. Onde é que estão os pontos extras? É 3 pontos e meio, 3 pontos, e acaba sendo 3 pontos e meio, porque tem uma questão extra, no teste. Pode fazer o teste, pode recuperar aí essas aulas que você assiste de forma assíncrona, né? Sem necessariamente estar presente, assim, acordando às 7 horas, às vezes tem dificuldade mesmo de acordar, ou não quer, ou tem outro ritmo de estudo tal, que não é exatamente esse. Enfim, pode fechar os 10 pontos, aliás, fechar 11, porque pode fazer todas as atividades, pode fechar a avaliação final e ainda pode fechar o teste. Então, 4 mais 4 mais 3,5, 4,5 do teste, na verdade, dá 12. Então, teria 10 pontos no final. Nunca soma 10, 12, soma no máximo 10. Então, tem 12 pontos até a mais, ok? Para aproveitar. Professor, ainda tem também os pontos do vídeo. É um ponto, mas dividido por 2, né? É o somatório dos vídeos, já só teve um vídeo. É um ponto extra também, meio ponto na média, um ponto é o ponto do vídeo, depois divide por 2, dá meio ponto na média, certo? Então, ainda tem, pode compensar fazendo o vídeo, certo? E tem o que mais? Aí não tem mais nada, aí já dá demais também, são 12 pontos e meio, 14 pontos e meio, na verdade, para só fazer 10, então, o que eu digo, quem quiser pode produzir bastante material, somar, ter uma excelente nota, uma excelente média. E ficar, não vou fazer todas as atividades, não vou publicar todas as atividades, não vou fazer um bom teste, não vou fazer uma boa avaliação final, não vou fazer vídeo, aí as notas vão caindo. Aí é a opção da pessoa. Quem não faz nada, tira uma nota mais baixa. Quem faz tudo, tira uma nota bem mais lá em cima. Teve todas as oportunidades que eu tive. Entendeu? Eu não faltei nenhuma aula aí. Professor, e presença e participação é quase a mesma coisa, porque muitas vezes está presente, não fala muito, mas está ali assistindo, tá? Não está fazendo outra coisa, está sentadinho, está com o livro aberto, está prestando atenção na aula, aí já ganha 2 pontos. Não é difícil ganhar esses 2 pontos de presença e participação. Realmente só perde esse ponto, ou tira 1,5 pontos, eu dou 2 pontos, para quem realmente esteve lá em cima, né? Quem passou, quem estava presente, teve no máximo 1 ou 2 faltas, porque aí tem o mérito, tem alguma coisa que o dia que realmente não deu para participar, mas aí tudo bem, ganha os 2 pontos. Mas quem excedeu aí 4 faltas, 6 faltas, 1,5 pontos, né? E quem realmente não participou, vai receber não vai receber, não vai pontuar nisso, vai pontuar em outras coisas, né? E quem passa 1 ou 2 aulas vai pontuar 1 ponto, meio ponto aí, proporcional à presença e à participação. Tudo bem? Entendeu a pontuação? A pontuação é o quê? 4 do teste, 3,5 do teste, mais 4,5, eu estou botando meio da questão extra, 4,5 da avaliação final,
4 das, aí não tem meio, né? 4 das, do total de, das postagens que fez, das atividades que a gente fez ao longo aí da unidade, não foram muitas, inclusive na terceira unidade é um pouco mais tranquilo, que a gente chama de portfólio, né? O portfólio material, quando você for olhar lá, você vai ter uma postagem de várias atividades que você fez ao longo do ano, né? Foram quase 30 atividades que a gente fez ao longo do ano, correndo aí com material. Professor, como é que eu sei essa sequência? Tem um livro, que é o livro didático seu, a gente fez na sequência do conteúdo do livro. Então, você vai ter aí o seu 8º ano aí bem sequenciado, quiser revisar, quiser refazer, sempre tem aí um bom material, tem uma sequência, você vai ver o quanto nós trabalhamos, né? E você respondeu bem, que produziu o material, responde bem. Isso vai marcar a sua vida, né? Você vai ver que esse trabalho, essa aprendizagem vai ajudar muito você para muitas coisas, abrir muitos caminhos para quem aproveitou bem as oportunidades. Às vezes, tá, falta uma coisa ou outra, também não é grande desespero. Não é que a sua vida vai ser um desastre por causa disso. Não é isso. Nunca é, na verdade, nunca é. Mesmo porque vocês são pessoas, crianças, são pessoas brilhantes. Imagine quando vocês se desenvolverem um pouco mais, tornarem adulto, vocês têm uma oportunidade muito boa aí para na vida. Ok? Vamos lá, professor. Deixa de conversa, já respondeu aí, hein? Fica aí de conversa. Vamos lá. Vamos para botar na tela. Ah, não, professor. Você não botou na tela. Você não explicou. Professor, você chamou de X, livro, chamou de Y, DVD. Aí, diz o seguinte, a questão diz, Clara, vou botar aqui para mim, pelo menos, porque eu vou voltar um pouquinho, eu sei que está mexendo aí para vocês, mas é porque eu preciso ver o conteúdo. Clara comprou 3 livros, ó, 3 livros, 3X, porque livro eu chamei de X, somado com um DVD, ela pagou R$170. 3 livros mais um DVD, R$170. Jefferson comprou 2 livros, ou seja, 2X, também mais um DVD, e pagou R$125. Professor, você fez por soma, multiplicou o lado esquerdo da igualdade por menos 1, troquei todo o sinal, o que era 2 passou a ser menos 2, o que era positivo passou a ser negativo, e o lado direito também, obrigatoriamente, tem que ser multiplicado por menos 1. Eu faço um lado da igualdade, eu tenho que fazer um outro igualzinho para não alterar a igualdade, então o que era mais 125 passou a ser menos 125, isso me deu a oportunidade de fazer por soma, o método da soma. Y mais Y menos Y dá zero. 3X mais menos 2X vai dar somente X. 170 menos 125 vai dar 45. É a quantidade, é o valor de cada livro. Bom, aí eu venho para essa equação, sem multiplicar, é claro, né? Ela está fácil assim. E digo que 2 vezes o livro, que eu já sei que é 45, 2 vezes 45 dá 90, mais isso é igual a 125. Então, 2 vezes 45 mais isso é igual a 125. Esse 90 passa para cá como menos 90, 125 menos 90 dá 35, é o valor do DVD. Então, cada CD vale 45, cada DVD vale 35. Eu poderia ter feito pelo método da substituição, passava o 2x para cá, achar o valor de Y, substituir aqui, fazer uma equação toda em X, achar o valor de X, que era o valor de Y, depois substituir nessa equação, provavelmente ia dar 45, aí aqui o processo é igual. Ok? Vamos para a segunda questão, professor. Agora sim, você pode botar na tela, porque você já explicou. Estou com esse cabelo grande, né? Esse cabelo fica parecendo pontear. Eu não faltei nenhuma aula, muito bem. Pode garantir 2 pontitos aí para você. Aí imagina. Eu faltei alguma aula. Até o sono. Não entendi. Eu faltei alguma aula sua. Ah, não sai. Agora não dá para ver. Certo? Mas mesmo que faltou uma, se tenha 1 ou 2 faltas, eu dou os meus pontos. Eu não tenho problema com isso.
Eu perde ponto mesmo quem tem uma participação muito baixa. Quem participou só de uma ou duas aulas não é justo. É, eu pontuei pontuar igual, do mesmo dois pontos, quem participou de todas as aulas, ou quem passou, só deixou de assistir uma ou duas aulas. Você entende isso? Então, quem está aí, quem tem aquele sentimento que assistiu muitas aulas, pode ficar tranquilo que é dois pontos. Quem assistiu uma ou duas, três aulas, aí sim vai ter um ponto e meio, um meio ponto, ou nada, né? Só quem... Tchau. Só vai zerar realmente quem não assistiu nenhuma aula. Nenhuma aula. Olha, só para você entender, assistir uma aula já tem pelo menos meio ponto aí de participação. É importante. Com certeza, quem assiste uma aula daqui com a gente vai ter um ganho. Vai ter um ganho importante. Certo? Pode passar, não tem problema. Vamos lá. Segunda questão, professor. Deixa de conversa, você que não está querendo saber das avaliações, mas essas são as questões da avaliação final, professor. Eu quero saber como é que resolve. Já resolvi, teve gente que tirou 7, muita gente tirou, fechou, resolveu todas, acertou todas. Gosto de aluno assim, aluno meu. É desses, que acerta tudo, que gabarita, vai de cima a baixo, igual o Enem 2025, ó. Pô, você acertou todas as questões do Enem em matemática? Deu tempo? Deu. Como que deu tempo? Você botou a camisa do 2 de julho, ficou inteligente, fez tudo rápido? Ninguém lembra que dia de segunda-feira, às 7 da manhã, estava na frente do computador estudando matemática, né? Daqui a 4 anos, 3 anos e pouco, não vai lembrar mais nada disso. Estava aqui, ó, prestando atenção na aula, aprendendo. Aí ninguém lembra. Vamos lá. É, a questão 2, dá na letra A, ele diz o seguinte, ó. Na letra A, ele tem a seguinte figura. Deixa eu pegar, fazer um pouco menor, porque senão não vai dar para fazer os registros. Vou chamar aqui de 4. 1, 2, 3, 4. Aqui também é 4. 1, 2, 3, 4. Aqui é 6, né? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui é só 1. A figura teria que ficar assim, mas é porque eu tive que modificar. 1, 2, 3. 7, 5, tem 3 também. É... Aqui ele diz que tem 3, aqui ele diz que tem 1. Aqui é 4, mas obviamente aqui é 7, né? Aqui é 4, mas não vai precisar. Então... A gente tem esta figura na letra A, já podemos calcular essa área aqui. Vamos chamar de área A. E a área da letra A. Vamos fazer aqui, ó. Aqui a base é 3, a altura é 1. Então, essa áreazinha aqui, média, é 3 vezes 1. E daqui é um quadrado, né? Aqui é 4 vezes 4. Então, a área A é 4 vezes 4, somado com 3 vezes 1. 4 vezes 4, 16, mais 3, 19. 19 já marcava a letra C. Professor, como é que eu resolvo lá no Enem? No Enem, essa questão. Como é que se... Ah, tinha A e a B para fazer. Eu achei a A, 19. Não tem nenhuma outra 19 na letra A. Você passa para a próxima questão. Marca aí letra C e vai embora. Ah, professor, mas tem a letra B.
Faz em casa. Depois, você está afim de fazer, porque gosta de matemática, faz em casa. Porque você vai fazer outra questão no Enem, na hora, por causa do horário. Ok? Larga lá. Faça em casa. Não precisa nem escrever. Fica na mente. Assim, a resposta certa é C. C já passa para a próxima questão. Vou fazer aqui a letra B. Certo? A letra B. Professor, você não bota nem a medida, professor, de centímetro quadrado, que é a área? Bom, vou botar aqui, mas no Enem você não vai botar. No Enem, se você botar, meu amigo, eu vou ficar uma mosquinha lá do seu lado. Eu vou ficar tão chateado, eu te bota não. Não bota não, não bota. Vai adiantar seu lado, nada de botar centímetro, centímetro. Faz o esboço da questão bem feitinho, né? Tal, aqui é 4, aqui é 4, aqui é 3, aqui é 1, 3 vezes 1, 3, 4 vezes 4, 16, 16 mais 3 é 9, letra, questão, letra C, próxima questão, pronto. Ah, vai embora, por que deu tempo para fazer todas as questões de matemática no 2 de julho, certo? Não vai sobrar, mas vai dar tempo, vai dar certinho, marcando a última questão, a moça puxando seu gabarito, moço, terminou, menino, terminou. Vamos lá. Aí você marcou a última. Chegou lá. Pô, acertou todas as questões de matemática. Deu tempo. Fez, refez, revisou. Pulou aquelas questões que você achava difícil, voltou para ela. Deu tempo de tudo. Certo? Não sobrou nem faltou tempo. Aluno do Júlio é desse, que acerta todas as questões do Enem. Ainda mais agora. Isso vai chegar o ensino médio. Vai ter itinerário, vai ter mais 2 horas de aula, imagina, a mais, 1 hora, eu acho, 2, não sei quantas horas por semana, mas vai ter mais horas por semana para quê, professor? Para fazer mais questões do Enem? No ensino médio, assim. Ensino médio do 2 de julho, o aluno... Ah, por que o aluno tirou boa nota do 2 de julho no Enem? Porque estudou de manhã, chegou de tarde, estudou de novo. No Enem, no primeiro ano já, e no segundo, mesma coisa, no terceiro, mais ainda, aula, prova todo sábado. Aí chega no Enem, tira uma boa nota, a pessoa, meu filho é inteligente, claro, mas 7 horas da manhã, ó, 8 horas, 8:30, o professor já perto do intervalo, tá lembrando, ó, tá resolvendo questão de geometria, já resolveu uma de álgebra, não tá lembrando, passou 4 anos assim, e aí tirou uma boa nota. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gabarita. Tem gabaritar, professor? Acertar todas as questões da lei de matemática? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Poxa. Compromisso é esse? É. 1, 2. Consequentemente é 4. 1, 2, 3, 4. Porque aqui é só 2. Ele diz que aqui é 2. Ele diz que aqui é 6. Aqui é 6. E aqui é 2. Bom, olhando pela questão, eu já sei que dá 20. Porque o outro é 19, sabe? Eu só vou achar só tomo com a expectativa B. Vou achar aqui, chamar aqui de área B. Área B. Área B. Essa área B vai ser a soma dessa área com essa. Essa soma é quem? Base vezes altura. Observe que daqui para cá tem 4 somas. 4. Então, 2 vezes 4 que dá 8. Então, essa área que dá 8. E aqui a base é 6 vezes 2. 6 vezes 2 é 12. 12 mais 8. A metade é 8 mais 12. Era bola de mar, bola de cristal, professor? Você adivinhou a resposta? Isso não. Já sabia, deu 19. Aqui, 20 centímetros quadrados. E a resposta é a letra C. Para essa aí, porque o programa que gera... Ah, professor, muito mais longe que isso, professor. Hã?
eu fiz tanta coisa para achar esse 20 aí para você. Para achar esse 20, né? E você entende, professor? Eu não sei nada disso aí. Eu multipliquei 2 por 2, 6 por 6. Aí deu 40 e dividi por 2. Pronto. Também pode ser. Aqui é o meu raciocínio. Qual é o melhor raciocínio? Que você fizer lá, se achar mais conveniente. Mas eu faço assim para você ver, inclusive, porque, professor, como é que eu acelero meu raciocínio, minha visão matemática, faço as questões mais rápido, porque mesmo vendo também uma outra pessoa fazendo, aquilo vai entrando na mente, na sua mente, você vai preparando a sua mente para acelerar. Ela já vai acelerando porque ela vai ganhando mais conhecimento sobre como é que faz, sobre maneiras como é que faz. Chegar na hora, você já vai, puf, aqui faz assim. Já conhece vários caminhos e aí vai bem rápido. Ok? Essa é a segunda questão. Essa é a questão 1. Aqui, questão 2. Aqui, questão 3. Deixa eu ver se eu botei, deixei na tela. Não deixei na tela de novo, professor. Bom dia. Não deixei na tela de novo, não foi? Eu chamei aqui de área A e observe que aqui tem 4, porque é a mesma medida daqui de cima e aqui de baixo, e aqui também tem 4. Então, aqui, na verdade, é um quadrado, 4 por 4. 4 vezes 4 dá 16. Então, essa área aqui dá 16. E aqui é um retângulo de base 3 e altura 1. 3 vezes 1 dá 3. Então, eu vou somar 4 vezes 4, vai dar 16, mais 3 vezes 1, 3, 16, mais 3, dá 19. Já marca a letra C, aí que era o gabarito, e já seguia para a próxima questão. O professor, mas tinha um item B para resolver. Beleza, tinha um item B. A gente faz aqui só para mostrar como é que faz. Porque no Enem, você já tem que ser esperto, tem duas alternativas, já achou uma só com 19, já é a sua resposta certa, tem outras respostas, mas só tem um 19, você marca e vai embora, ok? Marque, como é que faz, professor? Faz calcular a área desse retângulo e desse retângulo aqui, só esse pedaço daqui. Então, só esse pedaço daqui, ó, tem altura 4, porque 6 menos 2 dá 4, 3, 2, 8. Então, tem 8 aqui. E esse retângulo tem largura 6 e altura 2. 6 vezes 2, 12. 12 mais 8 dá 20 centímetros, letra C, a nossa resposta. Ok? Professor, põe na tela aí, questão. Ih, professor, não estou enxergando o que você fez aí. Não dá para ver a parte de cima. Agora sim. É 4. Ok? Se abaixa. Vamos com a questão 3, professor. Põe na tela aí, depois volta para o quadro, hein, professor? Não esquece de voltar para o quadro, mano. Questão 3. A medida da área de uma região limitada por um paralelogramo. Professor, o que é um paralelogramo? São figuras de lados não consecutivos paralelos. Paralelogramo, eu posso fazer assim, ó. Esse lado paralelo a esse lado. E posso dizer que este lado, ele pode ser inclinadinho, ó. Pode não ser inclinado, mas geralmente é. Eu faço para dizer, olha, pode ser inclinado. Porque pode, se for um paralelogramo reto, a gente chama esse paralelogramo de retângulo, logo. É de 33 metros quadrados. Professor, eu já sei que a área de paralelogramo é base vezes a altura. Eu já sei que ele pegou essa altura H e essa base B. Ou seja, pegou a área do paralelogramo, que é base vezes a altura. E ele deu como resultado quanto, professor? 33. Ele diz que essa área dá 33 metros quadrados.
considerando que a base tem medida 5,5. Peraí, isso. Lê a questão, volta para o quadro. Qual é a medida de comprimento da altura? Olha, que questão é essa, professor? Ele diz que a área, que eu sei que é base vezes altura, aqui é a base, aqui é a altura. Professor, paralelogramo tem seus lados, não consegue ter paralelos, ó. Esse lado paralelo a esse lado paralelo a esse. Professor, um paralelogramo bastante conhecido, bastante comum na nossa vida, no nosso teto, a parede, o chão, né? Muitas coisas são retangulares, as janelas, essa régua. Hey guys, are you here? Come back. I'm here now. All right, let's go. Então, os paralelogramos são lados não consecutivos paralelos. Esse paralelo a esse, esse paralelo a esse. Ora, um paralelogramo conhecido é um paralelogramo chamado de retângulos, lados não consecutivos, eles são paralelos, mas seus lados, eles são, possuem ângulos retos, ângulos de 90 graus, ok? Um paralelogramo bastante conhecido, aqui é o mousepad aqui do computador, é um paralelogramo retângulo. Olha, aqui a antena da Wi-Fi, ó, a antena da Wi-Fi, a face dele é um paralelogramo retângulo. No caso, esse paralelogramo retângulo tem lados iguais também, portanto, ele é um losango. Um paralelogramo retângulo losango é um quadrado. É mesmo, professor? Tem esse nome todo? Só para falar a palavra quadrado? Paralelogramo, que tem seus lados não consecutivos paralelos. Retângulo, os ângulos internos retos. Losango, lados iguais. Todos os seus lados têm a mesma medida, são congruentes. Certo? E, portanto, é um quadrado. Então, quadrado é um retângulo, losango, paralelogramo, quadrilátero, professor. É, quadrado é tudo isso. Tem nome, viu? Esse quadrado. Quadrado, uma figura de quatro lados, lados iguais. Figura de quatro lados, quadrilátero. Lados iguais, losango. Todo losango tem seus lados. Seus lados iguais, mesma medida, sim. Só não precisa ser retângulo. Se for um losango retângulo, é um quadrado. Ou seja, o quadrado tem os seus ângulos internos retos. Ok, professor? Por que você fica explicando, professor, toda vez essa história de quadrado e retângulo? Porque pode cair no seu Enem. O seu Enem pode cair uma questão teórica falando sobre isso. Todo quadrado é dois pontos. Paralelogramo, retângulo, losango, quadrilátero? Sim. Ok? Não precisa nem listar todos. Todo quadrilátero é losango? Todo quadrilátero é losango. Todo quadrado é losango? Todo quadrilátero. Nem todo quadrilátero é losango, me perdoe. Todos os losangos são quadriláteros, mas nem todo quadrilátero é losango. Por exemplo, o retângulo não é. Não precisa ser losango. Ok? Veja só. Todo quadrado é losango? Todo quadrado é losango. Todo quadrado é retângulo? Todo quadrado é retângulo. Todo quadrado é quadrilátero? É. Todo quadrado é paralelogramo? É. Passa de dizer picadinho. Todo quadrado é quadrilátero losango? Quadrilátero losango, sim. Todo quadrado é quadrilátero paralelogramo? Paralelogramo. Quadrilátero retângulo? Quadrilátero retângulo. Ok? Então, tem em mente como é que você tem aí as denominações da geometria. Mas, professor, vamos para a questão. Ele diz o seguinte, que
um paralelogramo, que é um quadrilátero de lados não consecutivos paralelos, que tem como área sempre base vezes altura, base vezes altura. Ele diz que essa área mede 33, mede 33. Ele diz que essa altura H mede 5,5, se eu não me engano. Essa altura H mede 5,5. Ele pergunta quanto é que mede a base. Relativamente fácil essa questão. Certo? Ele dá essa altura e pergunta a base. Então, base vezes a altura que é 5,5 é igual a 3,33. Ok? Então, a base é igual a essa altura que está multiplicando, passa para cá dividindo, ó. E aqui, vamos dividir 33 por 5,5. Multiplica aqui por zero, multiplica aqui, passa a vírgula uma vez para a direita. Isso vai, vai me dar uma nova conta, né? 330 dividido por 55. Isso dá uma... 'Tá na tela, professor? Tá no, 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 tá. Professor, já que você deixou para a gente fazer prova até o dia 4, prova não, teste, tem como você alterar a data, porque senão não vai dar para anexar. Depois eu discuto com você. Eu estou no Meet, sim, Elizabeth. Estou no Meet. Tem vários alunos no Meet, inclusive. Certo? Só que o Meet não é público. O Meet é do só dos alunos, exclusivo dos alunos do 8 de julho. Aí, quem quiser assistir a aula pública, certo? E a aula do canal, do ABC da Matemática, do YouTube. Eu faço pública, fica aí no YouTube. Tudo bem, Elizabeth? Viu, Beatriz Frois? Não tem o que alterar. Teste de A4, opcional, inclusive, é um ponto, são pontos extras, porque os 10 pontos já são 4 da avaliação final, que vai ser, se não me engano, a avaliação final do oitavo ano. Vai ser quarta-feira da outra, se ser essa quarta próxima, porque essa quarta agora ainda é revisão. E 4 pontos, 4,5, na verdade, porque tem um ponto extra, mas 4 pontos de todo o material publicado, 8 pontos, mais 2 pontos de participação. Os testes são pontos extras, faz se quiser, inclusive, quem quiser fazer, e quem quiser fazer vai ter que ser nesse horário de sexta-feira, a partir de 10 horas, um horário extra mesmo, tá bom? E as atividades todas eu vou ajustar, não se incomodem, eu vou colocar e vai ter o prazo suficiente para publicar todas as atividades. Eu sei que tem algumas atividades, eu acho que falta anexar, talvez o PDF, eu não sei se é aqui no oitavo ou no nono, mas tem uma ou duas, eu preciso anexar e vai ter prazo suficiente. Vamos lá. 330 dividido por 55 é... 55, eu sei que se eu dobrar, vai dar 110. Então, eu vou multiplicar por 6. 6 vezes 5, 30 para 30, 0, vão 3. 6 vezes 5, 30, mais 3, 33 para 33, 0, dá exatamente 6. 6 é a base, a resposta é letra... A resposta... É a letra A. Professor, mas lá eu marquei outra letra. Sim, porque ele mistura. O importante é que você responda que a base mede 6 metros. A resposta é essa. B igual a 6 metros. Tá bom? Como é que tá de horário aí, professor? Já tá. Na hora, vamos dar um breve intervalo. A gente vai para a quinta questão. É quinta, sexta e extra. A gente faz...
Que negócio é esse? Marcar apenas uma oval. Ah, certo. Aqui é uma letra. O oval é uma letra. ABCD. Então, vamos fazer a quinta questão, quinta e sexta e a extra, na volta aí do intervalo. A gente volta exatamente às 9 horas, tá bom? Eu vou tirar dúvidas. Estou aí na tela? Estou na tela. Professor, o senhor não está no Meet. Elizabeth, já expliquei para a Elizabeth, o Meet é só dos alunos do Colégio 2 de Julho. Que mais? Beatriz Freud, você entendeu, Beatriz? Não tem o que adiar. Não é a prova... Não está marcada para o dia 4, viu? Se você está pensando na avaliação final. A gente já está no intervalo. Eu vou parar ali o E vou ficar só tirando dúvidas. Vou tirar dúvidas aqui do... vou tirar dúvidas até 8h45. Para quem quiser, mas quem não tiver dúvida, pode ir para o intervalo, 9 horas a gente se fala. Eu vou refazer aqui, tá bom? Entendi, Beatriz Frois. Deixa eu só colocar aqui também como é que está nosso calendário. Depois de pro Jeane, pro Renata também vai nos ajudar quanto a isso. Elizabeth Oliveira, eu estou na conta de minha mãe, Rodrigo. Ah, por isso, Rodrigo. Rodrigo, você não consegue entrar lá, não, Rodrigo? O senhor desconectou do Meet. Ah, eu desconectei do Meet, foi? Ah, entendi, Rodrigo. Me perdoe, foi minha conexão que caiu. Agora eu entendi. Me perdoe, Rodrigo. Eu pensei que você era uma pessoa fora do Colégio 2 de Julho. E o Meet é só dos alunos 2 de Julho. Oh, eu perdi o link do Meet, mas espera aí, eu acho que eu consigo. Eu acho que eu tenho esse link para sempre. Minha rede não está das melhores. E aí, dando aula pelo YouTube. Desculpe, viu, meninos e meninas? Mas o Rodrigo me avisou. Mas o Rodrigo estava com a conta diferente, aí eu não disse, tratando ele como se fosse aluno do 2 de Julho. Então, eu vou rapidinho no intervalo aí, quem quiser ficar no Meet, vou refazer aqui rapidinho essas três questões que eu fiz aqui, certo? Já que caiu o Meet, vou
aqui rapidinho, voltar e aproveitar e botar o Instagram aqui. Vamos lá. Olá, meninos. Olá, meninas. Bom dia, tudo bem? Sou o professor Carlos Patrocínio, professor do Colégio 2 de Julho, do ABC Cursos e Consultoria. Vamos fazer aqui uma revisão da parte de álgebra e geometria. Vou resolver aqui três questões e vou aprender um bocado aqui sobre isso. Vamos lá. A primeira questão diz o seguinte, que eu vou chamar livros de X, DVD de Y. Clara comprou três livros, ou seja, 3X, e um DVD, e pagou R$170. Jefferson comprou 12 livros, ou seja, mais um DVD, pagou R$125. Aí, assim, a gente monta o nosso sistema de equação de primeiro grau, com duas incógnitas e duas equações, ok? Temos dois métodos para resolver. Optei pelo método da soma, o método da soma. Peguei toda essa equação aqui, multipliquei toda por menos 1. Troquei o sinal do lado esquerdo da igualdade. Então, ficou 2 passa a ser menos 2, y passa a ser menos y, e 125 passa a ser menos 125. De um lado, a igualdade, eu tenho que trocar o sinal. Do outro lado, também eu tenho que trocar todos os sinais. Ok? Agora, eu somo as duas equações. Y menos Y dá zero, 3Y menos 2Y só dá 3X menos 2X só dá X, 170 menos 125 vai dar 45, é o valor do livro. Ora, se o livro custa 45, eu vou para uma das equações daqui, eu vou para a mais fácil, 2 vezes 45 que dá 90, mais Y igual a 125, 2 vezes 45 mais Y igual a 125, com Y igual a 125 menos 90, calculo o valor do DVD Y igual a R$35. Então, o número de cada livro custa 45, cada DVD custa 35. Para essa questão aí, a alternativa correta seria a letra E. Para alguns outros, como está misturado as letras, pode não ser a letra E. Na segunda questão, é uma questão de geometria, envolvendo áreas. Olha, essa área aqui é a área de um quadrado, 4 por 4, é 4 vezes 4, 16, base vezes altura, ou então lado ao quadrado, somado com essa área desse retângulo, que é base vezes altura, 3 vezes 1, 3, eu somo 16 mais 3, dá 19 centímetros quadrados. Já dava para marcar a alternativa correta, que é a letra C, porque só tem uma alternativa que tem a letra A como 19 centímetros quadrados, mas vamos fazer a letra B, que é a soma desses dois, da área desses dois retângulos. Observe que esse retângulo daqui até aqui é 6, e daqui até aqui é 2, fica 6 menos 2, a essa altura aqui é 4, a base é 2, 4 vezes 2, 8, essa área, e aqui é base 6, altura 2, 6 vezes 2 é 12, 12 mais 8 vai dar 20 centímetros quadrados, a área da letra B. Aqui a terceira questão, a área de paralelogramos. Paralelogramos são figuras, são quadriláteros de lados não consecutivos, paralelos entre si, ok? Então, é sempre área base vezes altura, base vezes altura. Ele dá o valor dessa área, que é 33 centímetros, 33 metros quadrados, e dá a altura 5,5 e pede o valor da base. Aí eu só vou substituir. Aqui, a área base vezes a altura é 33, a altura aqui é, a altura H, que eu chamei de H, é 5,5. Então, eu tenho base vezes 5,5 é igual a 33. Esse 5,5 está multiplicando, passa para cá, dividindo. Então, 33 dividido por 5,5 dá exatamente 6 metros, é o valor da base, que eu multiplicado por 5,5 dá 33 metros quadrados a área desse aqui. Então, a base é 6 metros, para que multiplicado por 5,5 dê uma área de 33, a alternativa correta, a letra A, para esse tipo de prova, ok? Teve um teste que pode ser que tenha outra letra aí. Então, para quem perdeu aí no Meet, eu fiz uma revisão das questões. Se tiver mais dúvidas, pode falar aí. Vocês entenderam, meninas? Clara, Yasmin, Rodrigo?
Então, ótimo. Se tiver dúvida, você sabe que eu volto e refaço tudo de novo quantas vezes você precisar para até entender. Então, vamos para um breve intervalo. Eu volto às 9 horas. Se quem não estava aí mais, já estava no intervalo, eu posso também voltar. Qualquer uma dessas três questões, mas eu vou seguir para a quarta questão depois do intervalo. Só vou tirar o som aqui e daqui a pouco a gente volta às 9 horas. Beijo no coração, até daqui a pouco.
Voltamos. Pessoal. Como é que tá aqui, senão vai? A vinheta de entrada lá no YouTube. E a gente volta daqui a pouquinho. Em consultorias. Hoje vamos fazer uma revisão de álgebra e geometria, hein? Vamos aprender aqui um bocado. Vamos a parte de sistemas de equação. É. Põe na tela aí, professor. Olha, sim. Questão 4. Questão 4, professor, vamos lá. É, ele diz o seguinte, depois põe no quadro, viu? Esqueci de botar no quadro, tá bom. Ele diz que a medida de comprimento em centímetros da base e da altura de uma região triangular formam respectivamente para ordenado XY da solução do sistema X+. É uma questão simples. Então, nós temos o sistema X mais Y igual a 9 e 5X menos 2Y igual a 24. Espera aí, professor. Ele diz o seguinte, que a solução, que é o par ordenado XY, ele é a base nessa ordem, a base e a altura é esse XY aqui, ó, que é a solução desse sistema aqui. É nesta ordem a base e a altura de um triângulo, qualquer que ele deu aqui. Uma altura H e uma base B. E aí ele diz o seguinte, determine a medida da área dessa região triangular. Põe na tela aí, professor, põe no quadro. Já entendi como é que faz essa questão, professor? Vamos lá. Ó,
ele diz que a base e a altura é esse par ordenado, ou seja, B é a base, que é o valor de X, a altura é o valor de Y. Vamos calcular, então, o valor de X e o valor de Y, professor. Vamos lá. Professor, dá para resolver essa equação multiplicando aqui por 2, ó, professor, vezes 2, toda a equação. Então, ficamos com 2x mais 2y igual a 9 vezes 2, 18, e 5x menos 2y igual a 24, é a equação de baixo do terreno. Professor, como é que, por que você sabe? Como é que você sabe que multiplica por, menos, por 2 aqui? Porque aqui tem menos 2, ó, se eu multiplicar aqui por 2, o y, vai ficar 2y somado com menos 2y, zero. Dá zero, só ficou com a equação em x. Pronto. Então, aqui é relativamente fácil. Esse, subtraindo desse, dá zero, eu fico com 7x é igual a 24 mais 18. 24 mais 18, eu vou somar primeiro. Aqui, 30. 8 vai dar 42, né? 8 e 4, 12. 42. Qual o número que multiplicado por 7 dá 42? Dá quanto? 6. 6. Pronto. Pode ser também assim, né? Isso, 42 dividido por 7, que dá 6. 6 vezes 7, 42. Tudo bem? Se x é 6, ora, já sei então que minha base é 6. Falta saber a altura. Mas ainda não é a resposta, hein? É. Peraí, deixa eu concluir aqui. Me diga qual o caminho agora. Eu achei o valor de x, eu volto para quê? Para essa equação, não é isso? Qual é o número que mais 6 dá 9? Isso. Qual é o número que mais 6? Mais 6 dá 9. Dá 3. Se eu vou fazer menos 3, eu vou fazer 3. É 6, 3. Vai dar o triângulo, que é base vezes a altura dividido por 2. Exatamente. Sobre 3. 6 sobre 3. Vai dar 9. Exato. Perfeito. Só resumindo aqui o que vocês fizeram. Vocês falaram, a área é base vezes a altura dividido por 2, como vocês falaram. Então, base vezes a altura dividido por 2, que é metade da área do retângulo. Então, a área do triângulo é, a base é 6, a altura é 3, e divido isso por 2. Aqui, ó, simplifica, dá 3 vezes 3, 9. É a nossa área em centímetros, né? Se eu não me engano. Aqui. É, em centímetros quadrados, aqui da letra D. Centímetros quadrados da letra D, mas nem todos deram letra D, provavelmente, porque mistura as letras, tá bom? Quinta questão. Questão boa, questão de Enem, hein? Questão cara, cheirinho de questão de Enem. Aquela questão 64, letra D, a resposta certa, ó. 9 centímetros quadrados, Enem 2025, né? Boa questão. Lembrando que é um par ordenado, né? Um par XY, nesta ordem. Quando você compara par ordenado, esse primeiro valor é sempre X, então a base, ele diz que é nessa ordem, ó, base e altura. Lembrou da área de triângulo, a área de triângulo é sempre base vezes a altura sobre 2, que é metade da área de um retângulo, que é sua base vezes a altura, de um paralelogramo qualquer, na verdade, sempre base vezes a altura. Eu falo retângulo, que é o mais comum. É. E a gente achou par ordenado resolvendo esta equação, esse sistema de equação do primeiro grau, observou aqui, ó, menos 2y, se eu multiplicar tudo por 2, já vai aparecer mais 2y. Eles vão se cancelar, por isso que apareceu essa multiplicação por 2. Fizemos por soma. Poderia ser por substituição. Ó. Pegava esse y, jogava para H negativo, achava o valor de x, substituía aqui, achava a equação y e depois achava o valor de y, substituía o valor de y aqui para achar o valor de x. Ok?
Quinta questão, sexta questão, professor. Põe na tela aí. Sexta questão, só vai faltar a última. Vou colocar na tela, ele pede para calcular, determine a área do trapézio. E ele dá esse trapézio aí, deixa eu só diminuir esse zoom. Fácil demais, professor. É. Para quem está estudando, esse sentimento fácil demais é um sentimento muito comum. Para quem não está estudando. Deixa eu falar, pode falar, pode resolver aí. Deixa eu só pegar a tela. É, primeiro a gente pega os somas as bases, depois multiplica pela altura e divide por 2. Pronto, exatamente. Soma das bases multiplicada pela altura e divide por 2. Área de trapézio. A soma das bases dá 50 vezes 28 dá 1.400 e dividido por 2 dá 700. Pronto, oh, de cabeça já. Só vou resumir o que você. Só vou botar aqui na tela o que você me falou aí, tá bom? Vamos lá. A primeira ideia que foi colocada foi que dos dados. É que área de trapézio é a soma das bases, que a gente chama de base maior e base menor, vezes a altura, dividido tudo isso, dividido por 2. A gente vai chamar essa base maior aqui, ele dá um tamanho, dá 30 centímetros. O Enem gosta, às vezes, de fazer assim, botar aqui em centímetros e aqui em metros. Para você ver, para ver se você está prestando atenção. Aí você só transforma centímetros em metros. O metro em centímetros, tanto faz. A base maior aqui é 30, a base menor é 20, soma as duas, multiplica pela altura, depois divide por 2. Aí fica, como disse, acho que o Jefferson falou, é relativamente fácil. Então, nós vamos somar 30, a base maior, com a base menor, por 20, multiplica pela altura por 28, depois divide por 2, aqui basta simplificar, dá 14, a soma de 30 mais 20 dá 50, eu faço assim, 50 não é 100 dividido por 2, na metade de 100, eu multiplico por 100, que dá 140, depois divido por 2, dá 70. É uma maneira de fazer, achar esses 70 centímetros quadrados, e a resposta aqui deu, por um acaso, não deu nada, né? Ah, porque eu multipliquei por 5. É 50, não é por 5, é por 50, 50... aqui 100 ganha 2 zeros, é 1.400 dividido por 2 dá 700, professor. Contador de S. Aqui no caso, vale a pena fazer, se você quiser também, faz assim, ó, para não errar igual professor. 0, 0, aqui dá 5 vezes 4, 1 com 2, 5 vezes 1, 5, 2, 7, soma, dá os 700 que a gente já calculou aqui, a resposta certa é letra A. Para aqui deu letra A, porque pode ser que no seu teste já deu outra letra, mas a resposta é 700, de qualquer maneira, porque mistura as questões. Como disse Jefferson, relativamente fácil, foi lembrado,
nessa questão 6, a área de trapézio, base maior mais base menor, multiplicado pela altura e dividido por 2. Base maior mais base menor, vezes altura dividido por 2. Aí vamos finalizar agora com a questão extra. Aqui a questão extra por uma circular. Põe na tela aí, professor, questão extra. Diminui um pouco o zoom, né? Não precisa esse zoom todo. Nem diminuiu demais, né, professor? Eu botei 55, ficou grande. Agora. A parte pintada de verde nessa figura é conhecida como coroa circular. Coroa circular. Então, essa parte aqui, ó, essa parte de verde, que é, na verdade, o círculo maior subtraído do círculo menor, da região, da área do círculo menor. A área do círculo maior subtraída da área do círculo menor, ok? A medida de área dela pode ser calculada subtraindo a medida da área do círculo interno, que é esse círculo de cá, da área do círculo externo. Então, você pega o círculo externo e subtrai essa área do círculo interno. Sabendo disso, calcula a medida diária dessa coroa circular que tem um raio do círculo maior com medida de 10 centímetros, raio do círculo menor, medida de 8 centímetros, ele pede para calcular, para usar o pi 3,14. Vamos calcular. Então, a questão extra. Ele dá... Ah, o que é o coroa circular, professor? Você tem um círculo aqui, tem um círculo maior. Calcula a área desse círculo maior. Vou dar para ver aqui melhor possível, posso fazer, nunca ficar bom, mas fica próximo. E o círculo menor eternamente aí, ok? Eles são concêntricos. Professor, o que são círculos concêntricos? Ele tem o mesmo centro O. Aqui. Ele dá o raio B, e dá o raio, o valor do raio A. Ok? Aqui A, aqui B. Ele disse que o raio A tem 10 centímetros. Essa medida aqui é 10. E essa medida aqui é 8. E ele pede para usar pi igual a 3. É uma aproximação. A gente sabe que pi é um número irracional, nunca vai parar. 3,14, 15, 9, 2, aí nunca para, mas a aproximação dele, 3,14, é uma boa aproximação. Inclusive, lá no Enem, se ele não der, você aproxima e chega um número lá mais próximo possível do valor que você calculou com 3,14, tá bom? Professor, o que é uma coroa circular? Coroa circular é esta parte aqui, pode ser, parece um pneu. Parece um pneu, parece um pneu. Um carro, um pneu de bicicleta. Ok? Aí como é que eu faço, professor? Eu pego essa área maior, subtraio da área menor. Eu vou chamar a área da coroa, AC. Eu vou chamar área 1 menos área 2. Professor, quem é a área 1? É a área que
que tem um raio 10, área 1, é pi r ao quadrado, certo? E r ao quadrado, é, eu sei que o raio da área 1 é maior, eu vou sempre subtrair o maior do menor, né? Vezes 10 ao quadrado é 100, ok? Então, ficou 100 pi. Área 1, 100 pi. Professor, esse 2 aqui, na potência de 10, indica a quantidade de zeros que eu tenho que colocar? É, enfim, então, 0 e 0, 2, 0, tem 2. Se fosse 10 ao cubo, 3 zeros. 10 à quarta, 4 zeros. 10 à quinta, 5 zeros. 10 à sexta, 6 zeros seguidos após o 1, certo? É, professor, se tiver assim, ó, 10 elevado a 7, eu vou fazer o 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zeros, não importa. Já é fácil assim, professor. Se tiver 1 zero, só adiciona zero. Só bota zero. 10 elevado a nona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zeros aqui, ó. 3, 6, 9 zeros. 1 trilhão. 1 trilhão. Ok? Professor, muito obrigado. Potência de 10. Esse é o famoso potência de 10. Como a gente pegou 10 e elevou ao quadrado, aqui só tem 2 zeros que dá 100. Ok? 100 pi. 100 pi. Essa é a área 1. Área 2, professor. Área 2 eu vou usar. A área 2 eu vou usar o raio de 8. Ó. Também área de circunferência, pi r ao quadrado. Professor, área de circunferência. Dá para enxergar aí porque tem o símbolozinho ali. Dá. Área de circunferência, professor. Área de circunferência qualquer, sempre pi r ao quadrado. Sempre pi r ao quadrado. Professor, eu sei que tem perímetro também de circunferência, 2πr. Não, confundi perímetro, que é soma de lados. Aqui é soma de lados. Soma de lados. Conhecido como perímetro. E aqui é área de círculo. Área de círculo. Então, não confundi perímetro com área. Aqui é 2πr. E aqui é pi r ao quadrado, ok? E, portanto, a área 2 também é pi r ao quadrado, mas o r que eu vou usar aqui vai ser quê? O r que eu vou usar vai ser 8. Pi vezes 8 ao quadrado, que dá 64 pi. Ora, então a área da coluna circular é aqui a área do círculo. Aqui é a área da coroa. A área da coroa. A área da coroa circular é igual à área 1, que é 100, pi, menos 64 pi. Pi é fator comum, eu ponho em evidência. Isso dá pi, 100 menos 64. 100 menos 64, eu vou tirar primeiro 60, depois eu tiro 4. Sobra 40 do 100, então, quando eu tiro 4, fica 36. Então, isso dá a área da coroa. 36 pi. Não tem resposta? Ah, não. Tem resposta. Porque, na verdade, eu vou aproximar, eu vou fazer, eu vou tomar pi como 3,14. Então, isso dá a área da coroa, 36 vezes 3,14. Professor, você já explicou como é que multiplica com o número decimal. Relativamente fácil. Esquece a vírgula, põe no final, no resultado. Ok? Vamos lá. 36, 3,14.
4 vezes 6, 24, vão 2. 4 vezes 1, 4 vezes 3, 12, 12, 14. Aqui vai dar 6 e 3, que é multiplicado por 1. Aqui vai dar 3 vezes 6, 18, vai 1. 3 vezes 3, 9, deu 10. Soma. 4, 0, 8, 11, vai 1, 111. Duas casas decimais, 111,04. O que deu 113, o meu? Pera, que aqui dá... Aqui eu esqueci, né? Quatro vezes 6, 24, vão 2, 4 vezes 3, 12, e 2, 14. Ah, esqueci de uma. 14. Aqui vai dar 36, tá certo, tá certo. É, 4, 8, 3, 11, 12, 1, 13, tá certo. Pronto. 113,04. Eu não gosto muito de fazer essas contas, vocês já repararam. Então, a resposta é letra D. D de dado. Letra D é a gente encerrar por aqui e vamos resolver pendências. Deixa eu terminar aqui no Instagram. Encerrar. Compartilhar. Compartilhar aqui. Meu recursos ponto Olá, meninos. Olá, meninas. Deixa eu ver se estava na tela, estava no quadro. Estava no quadro. Vocês provavelmente viram lá. Vamos lá. Bom dia, Clara Silva aqui. Desculpa o atraso. Opa, estava sem internet. Eu sugiro, Clara, que você assista a revisão lá como é? No canal, tá bom? Perdeu parte importante aí. Então, eu vou só revisar a agenda de vocês. A aula já está terminando, mas 10 minutinhos a gente termina a aula. Oitavo ano. Então, segunda hoje, revisão do teste, dia 2. Eu falei que o teste é dia 12 ou dia 4? Eu tenho anotado aqui. Dia 4. Dia 4? 4 é que dia? 4 é sexta. É sexta.
Eu botei, anotei então errado aqui, dia 2. Então, vamos lá. É, aqui, na verdade, o teste não é dia 12, é dia 4, sexta-feira. Sexta-feira, 10 horas, viu? 6 questões, uma questão extra, pesos meio ponto, ou seja, vale 3 mais meio ponto da questão extra, 3,5. Quarta-feira tem revisão de novo. Não é isso? Quarta, dia 2, revisão. Ah, dia 7 é revisão para a prova também. Quarta é revisão geral, é bom para quem vai fazer a prova, o testezinho. É na sexta-feira. Segunda-feira também revisão. Então, dia 2... Do 12, revisão para avaliação. Segunda-feira, dia 7, também revisão. É exatamente as questões do teste de sexta-feira, ok? E dia 9, que é quarta-feira, a gente tem a nossa avaliação final, a gente termina definitivamente. Vamos só agora fazer, marcar a presença, meio ponto na média, um ponto, dividido por 2, meio ponto na média hoje, para quem esteve presente aqui na aula. Só basta estar presente e já receber, vai receber um meio ponto na média. Só nessa revisão de hoje. Nas próximas... Muito ponto extra. Cadê a lista de chamada, gente? Lista de presença aqui. Lista de presença, oitavo ano. E hoje é dia 30. 30 e 11. Vou marcar aqui quem está presente. Põe presente aí, meninas. Clara Silva. Eu vou ter que marcar agora. Vou ter que anotar. Eu tenho que botar aqui o oitavo ano, ponto extra. Primeiro ponto na média. Oitavo ano. É meio ponto na média. Botar aqui presença na revisão. Presença na revisão. Vamos lá. Eu vou fazer a chamada e já vou aproveitar marcando a presença. Quem tiver no Meet, eu vou chamar também, viu? Não fique. É, Amanda Froes. Amanda está aí? Amanda, Beatriz Froes está aí, Amanda Froes, eu vi gêmeas, está aqui, Amanda Froes, Amanda e 2, Amanda presente, Ana Beatriz também está presente, né? Não sei por que ele faz isso. Presente.
Beatriz Flores também presente. Só confirmar. Ana Beatriz. Ana Beatriz não está presente? Ela sempre está presente? Tá, Ana Beatriz está ali. Ana Beatriz. Beatriz Flores. Beatriz. 4. Clara Canguçu e Clara Silva. As duas Claras estão aí, né? Clara Canguçu, Clara Silva e Davi Henrique. Davi Henrique. Preciso saber se Davi Santana está aqui. Davi Santana está aí? Davi Henrique. Eu vi, Davi Santana. Davi Santana está presente? Davi Santana. Davi Henrique, eu vi. Então, tem os meio ponto, tem meio ponto. 4. Clara e 5, Clara. Seis, Davi, Henrique, 7, não tem ponto, 8, Davi Santana não tá não? Davi Santana tá no Meet, não? Não, só tá no Meet, Yasmin, Jefferson e Clara. Quem é que botou alguma coisa aqui? Clara, presente. Jefferson, Rodrigo. Rodrigo também. Peraí que eu chego lá. Chego lá, deixa eu fazer a sequência porque senão me perco. Davi Santana não tá, né? Recebeu falta, não vai pontuar o meio ponto na média. Henry, eu acho que tá. Henry Lexo, né? R, Alexis, tá. 8, R é 8. R, 9. Jefferson, 10. Jefferson está presente. Não, 10 é João Pedro. João Pedro está presente? João Pedro, 10, João Pedro não vai receber ponto, recebeu falta. Joaquim está no último, né? Joaquim, Joaquim. Joaquim. Sem Joaquim, né? Joaquim falta. Ah, certo. E João Pedro? Não, João Pedro já tinha marcado falta. E Joaquim também falta. Esse. Júlia Almeida Sol. Júlia Almeida Sol. 12. Júlia Almeida Sol. 12 é Júlia Almeida Sol. Vitor Hugo não recebeu nota? Professor, eu não recebi minha nota, só recebi essa atividade. Eu vou olhar, viu? Deixa eu terminar aqui. Foi exatamente, eu terminei um pouco mais cedo, mas 5 minutos eu olho. Deixa eu ver, 12,
Júlio Almeida Solo vai receber ponto. 13 é Júlia Gabriele e Juliana Bamberg. Eu acho que só a Juliana Bamberg está presente. É, só a Juliana Bamberg. 13, Juliana Bamberg é 14. Júlia Gabriele, Júlia Almeida Sol, tá aí não, né? Juliana Bamberg presente. Sempre presente, Juliana Bamberg. É, Luan. Luan é 15. Luan vai tomar falta. Já tomou falta. Luca, falta. Maria Flor. Davi Henrique está presente. Davi, já botei Henrique. Davi Henrique está pontuado aqui. 16. Maria Flor. Maria Flor está presente. Maria Flor. Alguém sabe de Maria Flor? Né? Deve estar estudando depois, porque tirou uma nota boa danada na prova. É, Maria Flor, falta. Maria Flor, por que não está faltando? É, Mirela está aí? Mirela? Mirela está. Então, Mirela é... 18. Mirela com dois L's. 19. Mirela presente. Natália tá aí? Natália recebeu falta, viu, Natália? Natália, se estiver presente, por favor, diga. Pedro Almeida, eu vi Pedro Almeida. Não. Pedro Almeida está aqui presente. Então, Natália, por enquanto, está com falta. 19, 20, porque Pedro Almeida está presente. Pérola. Deixa eu ver se tem algum comentário aqui. Pedro Almeida presente. Pérola. Não? Pérola não. Pérola falta. Pedro Almeida está presente. Presente, Pérola falta. Quem mais? Rodrigão está presente. Me avisou lá. Quem mais? A lista vai lá para baixo. Por que você vai lá para baixo? Rodrigo presente, Vitor Hugo presente, Yasmin presente, né? Não sei por que você vai lá para baixo, né? Pedir. Então, temos 21, Pérola, falta, 22, 23 e 24. 22, na minha lista é Rodrigo. Vitorino e Yasmin.
Então, receberam pela presença, na revisão, meio ponto na média. Amanda, Ana Beatriz, Beatriz Fãs, Clara, Canguçu, Clara Silva, Davi Henrique, Henri Jefferson, Juliana Bamberg, Mirella, Pedro Almeida, Rodrigo, Vitor Hugo e Yasmin. Se eu não chamei e você está presente, por favor, se manifeste para não perder esse meio ponto, hein? Eu deixei de chamar. Davi Santana, está presente? Davi Santana não está, marquei como falta e não vai receber a pontuação para essa, para esse meio ponto extra. 10, 11, 12, 13, deixa eu ver quem é meu. João Pedro, Joaquim, Juliana, Júlia Almeida e Júlia Gabriele. Aí tem 15, 16 e 17. Luan, Luca e Maria Flor estão com falta. Todos esses estão com falta. Se tiver presente, diz presente. E por último, Natália. Natália não está presente? Não, tem mais um que é Pérola. Pérola também não está presente. Então está com falta Davi Santana, João Pedro, João Pedro, Joaquim, Júlia Almeida Sol, Júlia Gabriele. Está com falta também Luan, Luca e Maria Flor. Está com falta Natália e Pérola. Alguém de vocês aí não, né? Então, estavam presentes, vão receber meio ponto extra. A mais já pode calcular aí. Eu vou calcular, porque está tudo anotado. Meio ponto da participação na revisão. A revisão, as outras revisões vão ter, vai ter revisão quarta e segunda-feira. Quarta-feira, revisão do conteúdo geral. Segunda-feira, revisão da avaliação de sexta, que eu vou fazer para quem quiser fazer. Aconselho fazer... deixa eu ver aqui quem é que é importante fazer. É importante fazer Davi Santana, João Pedro, Júlia Almeida Sol, Luan, Luca, Mirella, Pedro Almeida, Rodrigo. Rodrigo, quem mais? Espera aí, tem mais. Que eu acho que é importante fazer. Desculpe aqui, porque deixa eu só me organizar. Ah, não é possível que eu fechei, gente. Ah, tá aqui, não fechei não. Natália, importante fazer. Pérola, Clara Silva. Juju Zoeira, não sei quem. É porque aqui fica difícil para mim, porque vocês botam meio com nome diferente. Juju Zoeira. Juju Zoeira é alguém aí. Juju. Júlia Gabriele, é importante fazer. E JC, que eu também não sei quem é mesmo, eu sabia, mas eu esqueço. Minha memória é perfeita. Joaquim. Joaquim vale a pena fazer. Agora, Henri. Beatriz, eu acho. Bibi é. Ana Beatriz. Jefferson. Clara Canguçu. Amanda Froz. Beatriz Froz. Vitor Hugo. Yasmin. Davi Henrique. Maria Flor. Juliana Bamberg. Não acho que vale a pena fazer, só se quiser. Vitor Hugo. Yasmin. Davi Henrique. Maria Flor. Juliana Bamberg. Eu acho que não vale mesmo a pena.
O resto, dá uma olhadinha na avaliação, se quiser mandar, manda, se não quiser, guarda para... Todos devem guardar para revisar, porque ali vão estar as questões que vão estar na avaliação final, de quarta-feira. Não vai estar igual, mesmo número, mas vão estar exatamente das 12 questões, vão sair 8. Né? Saiu 8 questões daquela lei. A questão extra, menos a questão extra, que provavelmente vai ser diferente de todas. Tá bom? Meninos e meninas, muito obrigado pela atenção. Se tiver mais dúvida... Ah, não, tem uma dúvida aqui ainda, mas pode ficar só quem disse que não recebeu. Foi Clara. Bom dia, não. Foi Clara, não. Foi... Disse que não recebeu. Quem disse aqui? Eu estou na conta. Bom dia. Presente. Ah, Davi. Presente. Pedro Almeida. Ah... Pode falar. Olha, deixa eu falar uma coisinha que eu não entendi direito. Quem não fez a prova da sexta passada? Ah, o teste. A oportunidade de fazer hoje é, ou é a terceira? Não, hoje não. Hoje já acabou a aula, inclusive. Eu vou dar aula para o nome daqui a pouco. É sexta-feira. Quem é que está falando? Yasmin. Yasmin, você tirou uma nota. Você não viu sua nota, não, Yasmin? Eu vi, mas eu só queria saber, porque eu queria entender direito. Você só quer entender, né? Porque você não precisa fazer. Não tem motivo. Não, eu sei. Certo. Mas outra pessoa que queira fazer, que não tirou que quer tirar uma nota melhor, se acha que pode tirar uma nota melhor. É, que queira fazer, é na sexta-feira, 10 horas. Igualzinha a prova com outro conteúdo, na verdade, é o conteúdo da revisão. E aí, na segunda-feira, a gente vai ver como é que se a gente vai resolver, igual que eu resolvi aqui, para estudar. Então, o que é que vai acontecer? Você vai receber a avaliação, você só não precisa enviar, porque eu já tenho sua nota, inclusive. Agora, você vai guardar para estudar, porque você vai receber 6 questões, mais uma extra. Uma dessas 7 questões pode estar na prova, com o número trocado, entendeu? O conteúdo é o mesmo, porque vai estar dentro do conteúdo que ele estudou. Eu quero que você me dê resposta daquelas questões. Então, já sabe quais são. Vai ter 14 questões. E das 14, você vai ter que fazer 8 delas na prova. 9, na verdade, mas aí não vai estar entre as 14 a questão extra. Só isso. Você entendeu tudo? Outra dúvida. O senhor falou que eu tenho uma prova quarta. É quarta-feira mesmo ou é sexta? É, eu me atrapalhei. Não foi, não era quarta, não é quarta, 2, é 4. Quarta é 2, né? Quarta é 2. Então, eu me atrapalhei. 2 é revisão. Aí alguém me corrigiu já. Me corrigiu. Eu tinha anotado errado. Eu tinha anotado 4, 2 aqui. Vai ser teste, né? A prova vai ser dia 9, se eu não me engano. É uma quarta-feira. É, para quem quiser fazer também. Quem quiser não faz nenhum dos dois. Não faz porque pode ser que esteja com a pontuação muito alta, inclusive. Só pega para estudar para a prova. Porque a prova já vale, a avaliação final vale 4, mas o meio ponto extra, então vale 4,5. Os conteúdos, aquelas partes que foram publicadas, né, o material que vocês publicaram lá no Classroom, vale mais 4 pontos, 8. 2 de participação, 10. Mais um ponto de, meio ponto, na verdade, do vídeo, mas meio ponto da revisão. Aí tem mais 3,5 pontos extra, se quiser, nesse teste. Aí é a gente que está precisando mesmo para passar e tal. Entendeu? Acho que dá. Eu vou fazer sexta-feira, porque por mais que eu tenha tirado a nota muito boa desse teste, eu quero ficar com tanto, sabe? Ficar com garantia. A sua nota não altera mais. Não tem como alterar mais. Então, você entendeu?
Por isso que eu digo a você que não adianta, se você quiser, do ponto de vista da nota, não adianta, só da aprendizagem. Você entende? Entendo. Não tem como você ter nota maior do que essa. Não tem. Entendeu? Então, você vai fazer, pode tirar outra nota, se tirar menor, eu vou conservar sempre a nota maior, se quiser enviar. Se não, você só guarda para você para estudar, porque sabe que uma daquelas questões, ou duas ou três daquelas questões, vão estar na avaliação final de quarta-feira. Então, você já resolve, já sabe mais ou menos como é que faz, já chega na questão, só vai ver lá a questão numérica mesmo. Tá bom? Meninos, meninas, tá, professor, muito obrigada. De nada, querida. Bom estudo, beijo no coração, adoro vocês. Até quarta-feira, 10 horas. Tchau. Ah, eu não respondi aqui, eu não respondi quem está me perguntando, não recebi. Davi Henrique, presente. Eu dei presença para Davi, dei presença para Pedro Almeida. Pedro Almeida está aqui, presente. Henrique está presente. Juliana Bombeiro está presente. Bom dia, professor. Professor, estou na conta de Rodrigo. Acho que eu olhei, foi lá para cima. O professor já não deixou. Você já não deixou a gente para fazer a prova quarta, dia 4? Ah, não, isso aqui já resolvi, Beatriz já entendeu. Eu acho que foi quando eu subi que eu vi que alguém disse que não tinha recebido a nota aí. Certo? Então, pronto. Tchau.